Olá, eu sou Adalberto Piotto e seja bem-vindo ao Pensando Brasil aqui pela TVSE. Meu convidado hoje a Pensar o Brasil é o ex-deputado, ex-presidente da Câmara, ex-ministro Aldo Rebelo. Ministro, seja bem-vindo a Pensar o Brasil. Um abraço, meu querido Adalberto Piotto. É uma alegria poder falar com você e, junto com você, dar também uma pequena contribuição na ajuda a pensar o Brasil. Ministro, a minha primeira pergunta talvez pareça genérica, mas eu acho que ela não é, não. Como é que o senhor tem visto este momento particular do Brasil depois de tudo que passamos? Nós temos uma nova crise, velhos problemas que ainda não foram resolvidos, um debate intenso, mas também às vezes insano nas redes sociais, ou seja, temos hoje um barulho institucional muito grande no país, embora precisemos ainda resolver os problemas que acontecem diariamente. Como é que o senhor tem visto este momento do país? Como é que o senhor vê o atual momento do Brasil? Visto com alguma preocupação, né, por várias razões. A primeira delas é que o país vive um certo processo de desorientação. O que é que eu chamo de desorientação? Uma certa falta de rumo, de perspectiva sobre o futuro do país, sobre o que é mais importante, o que é essencial. Nós estamos divididos por uma agenda secundária. A agenda do comportamento, a agenda dos costumes. O país já se dividiu, mas o país já se dividiu em torno de causas relevantes, da independência, da abolição, da república, em 30. Esses foram fatores para a divisão do Brasil, mas eram fatores que, de fato, marcavam um divisor de época para o país. Hoje, nós nos dividimos e nos desorientamos em torno de uma agenda secundária. Essa é a primeira questão. O país precisa se unir em torno do que é essencial, do que interessa ao povo, do interesse nacional, e é isso o que nós mais precisamos. A segunda questão é que o Brasil vive uma confluência de crises e azares também. Nós temos uma crise política, porque o governo enfrenta dificuldade para construir a governabilidade, uma base de sustentação política que qualquer governo em qualquer lugar do mundo precisa, unir forças em torno da governabilidade, e o governo brasileiro tem enfrentado dificuldades políticas. Nós temos as dificuldades econômicas, o país imobilizado por uma crise que já dura muito tempo, não conseguimos retomar o crescimento da economia, o país não tem orçamento para nada, o Estado, o governo federal não tem, os estados não têm, os municípios não têm. Nós temos a crise social, que já é um certo desdobramento dessa crise econômica. O desemprego, o empobrecimento crescente da classe média e da população, a queda da capacidade industrial do país é uma dificuldade muito grande. E não faltasse essa situação, nós vivemos a pandemia, ou seja, a crise da pandemia, um morticínio de centenas de milhares de brasileiros, a inversão, inclusive, da curva demográfica, em alguns lugares já está morrendo mais gente do que nascendo. Isso tudo gera para o país é um problema muito grave e uma necessidade, um desafio, o desafio de recuperar a capacidade de crescer, a capacidade de unir o país para que isso se transforme nos instrumentos do enfrentamento dos dilemas, né, e dos problemas com os quais nos deparamos. Ministro, o senhor fez menção, me permita pegar um extrato do começo da sua resposta para formular minha próxima pergunta, ou pelo menos dois extratos. O senhor fez menção aí que nós estamos divididos por uma agenda de costumes e não do que é essencial. No entanto, o senhor enumera aí uma série de essencialidades de coisas extremamente importantes que talvez possamos definir como: temos hoje uma pandemia que afeta a economia brasileira e por si só ela já é autoexplicável por uma série de problemas. Ao mesmo tempo, o senhor vem justamente das frentes progressistas da política brasileira, que sempre buscou arregimentar mais gente para o debate nacional. Foi assim nas escolas, o senhor foi presidente da UNE, inclusive, né? Bom, hoje, talvez, como nunca na história desse país, temos meios das pessoas se manifestarem. As redes sociais permitem isso.
Apesar de tudo isso, apesar de se ter um foco definido, pelo menos a lógica nos mostra isso, temos uma pandemia e uma crise vinda dela, e com um país que precisava crescer muito antes da pandemia, agora está sofrendo ainda mais, e temos meios das pessoas participarem do debate. Por que que isso não está acontecendo, apesar de que nós temos, sim, um problema definido e temos as pessoas com condições de participar desse debate nacional? Porque as redes sociais, meu caro Piotto, constituem um fenômeno muito contraditório. Ele é ao mesmo tempo, a promessa de democracia e, ao mesmo tempo, a negação dela. Ou seja, nós conseguimos ampliar o debate nas redes sociais na proporção inversa da sua qualidade. Quanto mais esse debate se amplia nas redes sociais, mais ele se torna um debate raso, desqualificado. É quase um processo de briga de rua dentro das redes sociais. Não há argumentos. O argumento é substituído pelo xingamento, pela desqualificação pessoal dos debatedores. Eu acho que isso é uma tragédia. Você não enfrenta problemas como o que o Brasil se depara com esse nível de debate. Nós não conseguimos. Você tem, por um lado, a substituição da ideologia pela biologia na agenda, ou seja, o que era importante era o que iria transformar o país e a sociedade. Hoje, não. As pessoas debatem o gênero, debatem a questão racial. E esse é o debate que predomina, é o debate que fragmenta, o debate que divide. Não é o debate que mobiliza coletivamente as pessoas em torno de objetivos. Nós não vemos o país debater, por exemplo, como é que retoma o crescimento. Nós temos um problema na Amazônia. A vice-presidente dos Estados Unidos acabou de dizer que o mundo conheceu gerações de guerra pelo petróleo e agora vai ser a guerra pela água. Isso a vice-presidente dos Estados Unidos. Está no tweet dela, no pronunciamento em Chicago. Olha, eu pergunto... E essa guerra vai ser de quem contra quem? As guerras, geralmente, eram guerras de quem não tinha matéria-prima e recursos naturais contra quem tinha matéria-prima e recursos naturais. O Brasil tem 340 mil quilômetros quadrados de água doce na Amazônia. Isso é uma Itália e uma Suíça somadas de área de água doce na Amazônia. O Rio Amazonas responde por 20% de toda a vazão de água doce do mundo. Quando a gente olha para o Rio Nilo, que nós aprendemos nos manuais de história, que foi o pai e a mãe da civilização egípcia, o Rio Nilo tem 3 mil metros cúbicos de vazão por segundo. O Rio Amazonas, nas estações cheias, chega a 600 mil metros cúbicos e, na seca, a 200 mil metros cúbicos. É muita água doce na Amazônia, é muito minério na Amazônia. A maior província de diamante do mundo está na Amazônia. A segunda mina de potássio do mundo está na Amazônia. A segunda maior mina de ferro do mundo, a segunda carajá, está na Amazônia. O ouro na Amazônia, o nióbio na Amazônia, o petróleo na Amazônia. Ou seja, nós temos tudo na Amazônia. Nós discutimos o aproveitamento dessa riqueza? Não. Nós ficamos discutindo como lá, quando os turcos ameaçavam o Império Romano, e os bispos discutiam o século dos anjos, o sexo dos anjos. Sim. Essa é a situação nossa. Pela primeira vez, talvez, a gente está vendo um debate sobre a Amazônia do ponto de vista de ter extrativismo sustentável nela, ou exploração sustentável. Há vários nomes, mas, enfim, tudo tem a ver com a questão da sustentabilidade também. Não se pode ignorar toda aquela riqueza, e essa riqueza pertence, na sua maioria, dada, obviamente, a questão geográfica, ao Brasil. Mas qualquer discussão que se coloque a Amazônia no meio é uma árvore cortada, pronto, acaba o debate. Como se nós não tivéssemos a menor oportunidade ou possibilidade de mexer, que não fosse fazer extrativismo de substâncias para fazer perfumes ou qualquer outra coisa. Como é que eu amplio esse debate e torno esse debate realmente maduro? Porque não dá para imaginar que o Brasil vai, pelos próximos anos, se negar a usar as riquezas da Amazônia. É um direito que ele tem.
Não dá para imaginar também que o mundo não vai fazer barulho a cada árvore devastada, a cada árvore cortada, seja por qual razão for, independentemente de como as coisas se deem. Como é que a gente consegue tornar esse debate maduro? Em primeiro lugar, o Brasil tem que incorporar a Amazônia de fato ao seu território e à sociedade nacional. Nós herdamos a Amazônia dos portugueses, mas, de fato, pouco fizemos para incorporá-la de fato ao país, incorporá-la demograficamente, economicamente, com infraestrutura, com ciência e tecnologia. Nós fizemos muito pouco. Ou seja, a Amazônia ficou aquele colosso desconhecido, desconhecido inclusive no sul e no sudeste do Brasil. Então, o Brasil tem que fazer esse esforço em torno de quatro pontos. Quais são os quatro pontos que podem ajudar o Brasil a explicar a Amazônia para o mundo? Primeiro, a soberania sobre a Amazônia é inegociável. O primeiro ponto é esse. O Brasil não fará nenhum tipo de concessão em relação à sua soberania plena, absoluta e incontestável sobre a Amazônia. Segundo ponto. Os amazônidas, são 23 milhões de pessoas que vivem na Amazônia, isso é mais do que a população do Uruguai e do Paraguai somadas. Essa população tem direito ao desenvolvimento pleno, desenvolvimento da sua agricultura, desenvolvimento da sua pecuária, desenvolvimento da indústria, desenvolvimento da sua infraestrutura, das infovias. A Amazônia tem o direito de aspirar ao desenvolvimento. Esse é um direito sagrado. Então, esse é o segundo ponto, assegurar aos amazônidas o direito ao desenvolvimento como tem em São Paulo, Mato Grosso, Pernambuco, a Amazônia também tem direito. O terceiro ponto é a proteção das populações indígenas, para cessar a tutela de organismos internacionais, de ONGs interesseiras em relação aos índios. A sociedade nacional e o Estado abandonaram as populações indígenas, esqueceram. Eles são os brasileiros mais esquecidos entre os esquecidos. Ficaram lá na floresta, nas matas, sem assistência, e aí foram as ONGs se aproveitando dessa situação. Nós temos que proteger as populações indígenas. Eu dizia, inclusive, quando era ministro da Defesa, que percorria aqueles pelotões de fronteira, 90% ou mais formado de índios. Eu digo, olha, mas eles só têm os soldados. Você não vê um oficial índio. É preciso abrir as Forças Armadas para a ascensão do índio à oficialidade. Eles vão olhar e vão dizer, nós somos a massa de soldados e não temos um oficial. Então, criemos os núcleos de preparação de oficiais da reserva em áreas com densidade demográfica indígena elevada, para que eles também se sintam participantes das Forças Armadas, não apenas como praças, como soldados ou como recrutas. Então, o terceiro ponto, Piotr, é exatamente esse da proteção das populações indígenas, porque o abandono é aproveitado pelos interesses internacionais, principalmente por essas ONGs. E o quarto ponto, qual é? O quarto ponto é a proteção da natureza, das florestas, da biodiversidade, das águas. Esse é o quarto ponto. O Brasil deve fazer, inclusive, um inventário que possa ser renovado anualmente, dizendo, olha, o que nós temos de floresta, de água, de biodiversidade, de vegetação nativa na Amazônia, é isso. E todo ano você apresenta o que é que foi protegido, o que foi violado, combater os ilícitos, os crimes ambientais, ao desmatamento criminoso, à queimada criminosa, porque existe o desmatamento legal e a queimada legal, que é parte do manejo da agricultura. Até um dia desse se queimava cana em São Paulo. Até um dia desse. Eu viajava para Ribeirão Preto, Franca, era aquela fuligem cobrindo a Anhanguera, a Bandeirantes, há pouco tempo. No Nordeste ainda se queima cana até hoje. O caboclo, na sua agricultura primitiva, de baixa tecnologia, ele usa a queima. E o satélite, quando vê a queimada, ele não diz, ah, aquilo ali foi uma agricultura ou foi a floresta. Ele não explica. Então, isso
dá muitas vezes para se manipular essas estatísticas. E o desmatamento do mesmo jeito. O agricultor na Amazônia tem direito a usar 20% da sua propriedade. 80% ele tem que deixar intocado para o meio ambiente. Isso só acontece na Amazônia. Em nenhum lugar mais, nem no Brasil e nem no mundo, o agricultor cede 80% da sua propriedade para a proteção do meio ambiente. Os 20%, muitas vezes, ele ainda não usou todo, ele usou 10, usou 15, usou 8. Sim. Se você também for falar para o agricultor que ele não tem direito nem a usar os 20%, então é melhor você dizer que não quer ninguém na Amazônia, que o seu programa para a Amazônia é tirar a população de lá. Ministro, o problema não está justamente aí, porque eu tenho uma parte da sociedade, eu não sei se por desinformação ou má fé, que quer tratar o ribeirinho que mora na Amazônia, o indígena que está na Amazônia desde muito antes de Cabral e por aí afora, como um cidadão de classe diferente. Eu não vou nem falar subinferior, não, mas é uma classe diferente, porque ele passa a não ter acesso nem ao que a lei permite, porque qualquer árvore hoje que for cortada, e ninguém está defendendo a devastação aqui, passa a ser um crime ambiental, sendo que eu não estou levando em conta esses aspectos que o senhor fez menção. Se a legislação permite que aquele assentado ali tem direito a usar 20% da terra, e se ele usou 10%, obviamente que outros 10% vão ser resumidos de uma seguinte maneira. Essas árvores vão cair para ele usar os 20%. Pode ser que ele tenha outro tipo de agricultura que não vá derrubar árvore, mas enfim, eu não tenho isso, sem contar que eu tenho uma série de assentamentos que não foram ainda regularizados, o que é um outro problema. Como é que eu explico isso? Porque eu tenho um barulho hoje institucional gigantesco. As pessoas acusam, eu acho que em boa medida, até com razão, o governo de se comunicar mal, o governo reclama que as pessoas acusam o próprio governo de coisas que elas não conhecem, o que também acho que o governo tem razão, ou seja, eu não tenho debate, eu não tenho comunicação, eu tenho um barulho infernal. E aí vem os organismos internacionais, que provavelmente sabem menos ainda e têm uma agenda a defender, que não é necessariamente a que tem interesses, que leva em conta os interesses brasileiros. Como é que eu consigo sumir desse buraco todo, quer dizer, fechar esse buraco e abrir um espaço de debate realmente franco, honesto, com dados reais? É um esforço que exige paciência, exige competência e exige autoridade. A paciência é quando digo que esse esforço não vai obter resultado do dia para a noite. Então, vai ser paciente. A competência de você usar os elementos, a Amazônia, ela é ignorada, mas ela tem explicação. Há um livro, inclusive, do século XVIII, 1750 ou 60, um padre jesuíta que viveu na Amazônia durante 15, 20 anos, o padre João Daniel, escreveu um verdadeiro tratado sobre a Amazônia, sobre a economia, sobre a agricultura, sobre a pecuária, sobre o extrativismo, e com muita autoridade, porque os jesuítas tinham fazendas na Amazônia, desde o Marajó, na foz do rio Amazonas, até Tabatinga, na fronteira com o Peru. E ele falava com conhecimento de causa, explicava, inclusive, além da agricultura, o manejo próprio do gado, como era que se fazia na época das cheias, quando as vazantes dos rios eram ocupadas. Tudo isso está explicado no livro do padre João Daniel. Nós temos no Pará, Piotr, o Museu Paraense, o Museu Emílio Gueldi, que tem 150 anos. Esse museu foi fundado por um grande naturalista suíço que veio para o Rio de Janeiro a convite do Dom Pedro II, e do Rio de Janeiro, um governador do Pará o convidou para fundar um museu no Pará que tem um grande acervo das plantas da Amazônia, produz conhecimento, é um instituto de pesquisa do Ministério da Ciência e Tecnologia do Brasil. Nós temos o INPA, Instituto Nacional de Pesquisa da Amazônia, criado pelo presidente Vargas, produzindo conhecimento sobre a Amazônia. Quando a primeira-ministra Angela Merkel trouxe aqui uma grande delegação de 11, 12 ministros, e eu fiz uma agenda para a área de ciência e tecnologia, eu levei na Amazônia para mostrar o que é que existe na Amazônia. Então, é o esforço de explicação. O terceiro é o que exige também a competência, o saber explicar.
porque não é simplesmente a retórica do confronto, do conflito, da acusação, isso não vai resolver o nosso problema. A competência não explicar é você fazer isso, faz um inventário, mostra para o Brasil, porque você precisa explicar a Amazônia antes de explicar para o mundo, tem que explicar para os brasileiros que também não conhecem. Lamentavelmente, a mídia do Sul e do Sudeste, a mídia de São Paulo, eu conheço isso de perto quando fui relator do Código Florestal. Quando eles querem ouvir alguém sobre a Amazônia, eles não vão ouvir um especialista, eles vão ouvir uma ONG, um sujeito que tem uma sede na Holanda, um escritório em São Paulo, não tem um biólogo, não tem um pesquisador, mas é quem o jornal Valor Econômico, a Folha, o Globo e sei lá mais quem, vai ouvir quando quer ouvir sobre a Amazônia. Não vai ouvir nada que tenha informação verdadeira. Vai ouvir manipulação de informação. Então, precisa ter competência do governo para explicar. Precisa ter especialistas. Precisa ir lá na Amazônia. O pessoal do Museu Emílio Goeldi, o pessoal da Universidade Federal do Pará, da Universidade Federal do Amazonas, gente que produziu por décadas, tem livros clássicos sobre a Amazônia. Esse deve ser o esforço para que o Brasil e o mundo compreendam a Amazônia. O Brasil não deve se fechar, não deve cair na retórica da guerra, porque isso só vai gerar desconfiança lá fora. Chama os europeus, chama as universidades europeias, vamos mostrar o que é que está acontecendo, vamos explicar a Amazônia, vamos dizer que tem gente dizendo que o desmatamento já chegou a um ponto de irreversibilidade. Não é verdade, Pio. O estado do Amazonas, que é o maior de todos, que tem 1.600.000 quilômetros quadrados, 3 vezes o tamanho da França. Você sabe o estado do Amazonas quanto tem de vegetação nativa preservada? Mais de 97% do território. 3%, menos de 3% do estado do Amazonas é que tem cidades, infraestrutura, agricultura e pecuária. Isso tudo não dá 3%. 97% é natureza pura, é floresta e vegetação nativa. Como é que isso vai ser destruído de forma irreversível? Agora, quem é que sabe disso? Quem é que sabe que 80% do estado do Amapá é área de proteção, porque é terra indígena e parque nacional? Não pode ter nem gente dentro. Na terra indígena, só o índio. 80% do Amapá, 70% de Roraima é terra indígena e parque. Pelo amor de Deus, nós vivemos um processo de irreversibilidade do desmatamento da Amazônia. Por favor, né? O senhor acha que o governo, depois de tanto tempo falando desse tema e optando pelo confronto, houve muito confronto de informação, o senhor acha que houve alguma alteração? Hoje nós temos o vice-presidente, o general Mourão, que está à frente das questões amazônicas. O ministro do Meio Ambiente tem anunciado a todo momento, o Ricardo Salles, que tem se reunido com representantes de vários países europeus, sobretudo. O próprio presidente Bolsonaro, em algum momento, mudou parte do discurso dele ou mudou a forma do discurso dele em relação à Amazônia. Nós temos um ano de desafios, porque o novo governo americano vai falar de Amazônia toda hora. O senhor acha que já há algum avanço nesta forma de comunicar a Amazônia brasileira por parte do governo do país? A Amazônia virou uma agenda permanente no mundo, né? Porque ali tem de tudo, né? Não é só o meio ambiente, é o crédito de carbono que a floresta é quem oferece. Não tem como o mundo rico pagar a conta do chamado carbono zero. Porque é o carbono zero? O carbono zero não é ninguém parar de emitir carbono, é você sequestrar carbono no mesmo volume que emite. Isso é que é a meta do milênio, não é parar o carbono. Vai continuar emitindo carbono. Agora, o carbono zero é a meta de você sequestrar no mesmo volume que você emite, e aí você zera o jogo. Mas como é que vai sequestrar carbono? É muito caro. Então, onde é que vai encontrar o carbono para ser sequestrado? Nas florestas tropicais. Por isso, essa questão da Amazônia, do Cerrado. Então, essa é a questão decisiva. E o Brasil, recentemente, adotou uma retórica do confronto. Essa retórica só nos prejudica, porque o mundo termina se unindo contra o Brasil. Então, nós temos que ter um esforço diplomático. Eu falei, inclusive, com o vice-presidente Mourão. Eu digo, bota um avião da FAB, chama todos os embaixadores, não dá para caber todo mundo no avião, leva os grupos, leva os embaixadores da União Europeia, depois leva os asiáticos, leva os árabes,
leve e vai mostrando para a Amazônia, leva lá para ver como é que é. Não tem nada que se compare do que a visão, o testemunho. Quando você sobrevoar aquela Amazônia e ver que aquilo tudo é floresta, já vai ter um impacto. Faz uma viagem pelo rio Amazonas, vai ao encontro das águas, o testemunho vivo vale mais do que a estatística. Acho que ele chegou até a levar um grupo para lá, entendeu? Mas tem que mostrar, esse pessoal tem que ver de perto, tem que receber uma explicação que não seja uma explicação terceirizada, por ONG, por interesses econômicos, comerciais, de sobrevivência, político. Isso tudo está contaminado por tudo quanto é confusão. Ministro, nós temos hoje um momento, o senhor falou aí sobre o barulho político que acaba gerando mais confronto ainda e o debate racional perde espaço. Nós temos hoje, falando sobre o cenário político brasileiro, nós temos talvez, como nunca na história, essa expressão é incrível, né? Mas enfim, um STF revisionista e ativista político. Essas são as acusações muito sérias. Revisionista está muito claro que o STF é. Aliás, a Constituição, ele deixou de ser o guardião da Constituição para ser o revisor da Constituição. E tem aceitado a tarefa de ser um ativista político. Eu tenho um Congresso que continua nas suas discussões, mas o Congresso normalmente é lento, embora às vezes mostre que consiga ser rápido, mas tem aí as reformas que não foram votadas, e eu digo que o Congresso tem obrigação de pelo menos dizer não às reformas. Só não pode não discutir, porque daí eu deixo uma sociedade sem saber o que fazer. E tem mais uma CPI agora em relação à questão do coronavírus, está sendo discutido o papel do governo federal dos estados. E o executivo que está sob pressão que o senhor está falando. Como é que o senhor vê este momento especificamente? A começar do STF, que virou hoje uma junta de 11 juízes que governam o país. E tudo vai parar no STF. É incrível como as coisas se perderam no meio do caminho. A lógica de três poderes, de alguma maneira, foi machucada nesse processo. Esse é outro problema grave do Brasil. É a confusão na atribuição de cada poder. E não é um problema recente. Eu vejo aí os apoiadores do governo reclamando do STF, da invasão de área do Poder Executivo, o que é verdade, tem acontecido, do Legislativo também. Na verdade, o Supremo passou a ser a Constituição. A Constituição brasileira, ela, de fato, foi superada pelo ativismo do Supremo Tribunal Federal, não só do Supremo Tribunal Federal, até juiz de primeiro grau também anda tomando decisões na esfera federal. De vez em quando eu vejo uma decisão do juiz de primeiro grau que revoga, limita ações do Poder Executivo. Eu acho que isso é inaceitável. O Brasil precisa repactuar a relação entre os poderes e eu não vejo outra alternativa para que isso seja alcançado senão através de uma Assembleia Constituinte. Eu não vejo. Agora, o problema não é novo. É que cada um reclama de acordo com o seu interesse. Há um personagem no livro do Hemingway, O Sol Também Se Levanta, e conversando com outro que havia ido à falência, ele pergunta, como é que você foi à falência? E ele responde, no começo gradualmente e depois subitamente. Na verdade, o Supremo já vem interferindo nos outros poderes há muito tempo gradualmente, mas agora passou a fazê-lo subitamente. Eu lembro ainda, há muitos anos, deputado, nos governos do presidente Itamar, depois do Fernando Henrique, que quando a oposição não estava satisfeita com uma decisão do Congresso, ela ia ao Supremo, acompanhada geralmente de um promotor do Ministério Público, um Sim. jornalista, e essa tríade, de fato, era a oposição. E o Supremo recebia essas demandas, claro, se você é um membro do poder legislativo e recorre ao Supremo, o Supremo vai se sentir empoderado, importante, e muitas vezes ele decidia, ele interferia. Criou-se esse método de levar para o Judiciário, para o Supremo, decisões que contrariavam interesses partidários no Legislativo.
Quando o presidente Fernando Henrique encerrou o mandato e começou o presidente Lula, essa tecnologia já estava criada e ela prosseguiu. Quem sofria uma derrota ia ao Supremo, e o Supremo foi se empoderando, foi ganhando prerrogativas. O Supremo impediu a presidente Dilma de nomear ministro, o Supremo impediu o presidente Temer de nomear ministro e, recentemente, impediu o presidente Bolsonaro de nomear o delegado da Polícia Federal. Aí eu perguntei, quando o presidente, a presidente Dilma, foi impedida de nomear o seu ministro, quem foi que demonstrou algum inconformismo? Quem foi que defendeu a prerrogativa do executivo? Ninguém, só os interessados na época. Quando o presidente Michel Temer foi bloqueado na sua atribuição, nomear ministro de Estado, tem coisa mais clara, mais evidente de atribuição presidencial do que essa? O Supremo impediu, era uma deputada que foi nomeada ministra do Trabalho. Se a deputada ia cometer algum erro, que respondesse por isso, mas o Supremo não tinha o direito de impedir. Impediu. E depois o presidente Bolsonaro quis nomear um delegado e também impediram, porque o delegado poderia, mas poderia o quê? Ele era um delegado no pleno exercício da sua função profissional de servidor público? Se era, mas ele poderia, não poderia. O presidente teria que responder depois, e não o Supremo Tribunal Federal se antecipar e proibir. Não, isso é uma coisa que não funciona, isso não termina bem. Agora, além de substituir atribuições do Executivo, também substitui atribuições do Poder Legislativo. É culpa do Legislativo que não legisla. Eu pergunto, quantas decisões no Judiciário aguardam décadas sobre diversas causas? Herança, regularização fundiária, por exemplo, que nunca foi feito. Agora, o Legislativo vai dizer, olha, como o Judiciário não decidiu, nós vamos decidir pelo Judiciário. Não. Você pode pressionar o Judiciário a decidir e não substituir o Judiciário pelo Executivo ou pelo Legislativo. Da mesma forma, não se pode argumentar lentidão, omissão do Legislativo para dizer, não, então, já que o Legislativo não está legislando, eu vou legislar no lugar... Não, isso não tem cabimento. Isso, por quê? Vou terminar com uma explicação. Porque o Judiciário não tem os instrumentos para legislar. Para legislar, você tem as comissões permanentes, você tem as audiências públicas, você tem os analistas, os especialistas em cada matéria no Congresso Nacional. Se a matéria é sobre saúde, você tem lá um corpo de especialistas sobre saúde pública, sobre defesa, segurança, educação, previdência, e você tem o instrumento da audiência, você vai ouvir as partes. O Judiciário não detém esses mecanismos para legislar com eficiência e de forma democrática. Por essa razão, ele não pode substituir o Legislativo. E, quando substitui, o resultado é uma tragédia. Ministro, eu acho que... Eu juro ao senhor que eu até esperaria, em algum outro momento, grandiosidade republicana por parte dos ministros de dizerem, não, esse assunto não é nosso, resolvam vocês lá dentro da Câmara ou do Senado, do Congresso como um todo, ou isso é assunto do Executivo, eu não vou... O Supremo tem absorvido todas essas funções e parece que tem gostado. Bom, diante disso, e isso é ruim para a democracia brasileira, qual é a saída? O senhor sugeriu que uma nova Constituição fosse feita. O senhor falou a única saída é uma nova Assembleia Constituinte. Até que isso seja, de fato, instalado, tem outra alternativa? Porque parece que quem perde o jogo no Congresso recorre ao Supremo. Aquela história de quantos deputados um partido elegeu, pouco importa, porque um deputado de um único partido, nanico, vai ao Supremo, se conseguir um habeas corpus, se conseguir uma liminar, seja lá o que for, do Supremo, ele passa a ter um poder com um partido que tem uma bancada gigantesca, eleito pelo voto popular. Como é que eu faço diante disso? Tem algum remédio antes de chegar a tratar, um analgésico antes de chegar ao antibiótico, que seria uma nova Constituição, na sua opinião? Eu acho que tem.
Primeiro é que precisa demonstrar os exageros das atribuições do Judiciário e do Supremo. Eu já vi muitas delas, em episódios como a demarcação da Raposa Serra do Sol, que um juiz decide numa canetada sem nem visitar a área, sem nem consultar os envolvidos, sem tomar conhecimento da realidade de Roraima, dos índios que não queriam a demarcação daquele jeito. Essa decisão foi instruída por interesses alheios aos interesses dos índios, por ONGs e outras corporações. Recentemente, só 2 ou 3 semanas, você veja só, um ministro resolveu, numa canetada, suspender o projeto de uma ferrovia, Ferrogrão, que sai lá do município de Sinop e vai até um município lá do Pará, um porto do Pará, Miritituba. Aí eu fui ver, porque eu conheço esse projeto, fui ver como é que foi. Um partido político desses pequenos, insatisfeitos com uma decisão, porque o projeto passa por dentro de uma reserva, de um parque do Jamanchim, lá no Pará. E passa por uma área muito pequena, 8 quilômetros quadrados de um parque que tem 900 mil quilômetros quadrados. É menos de 1% do parque. Mas isso foi retirado do parque por lei, uma lei aprovada pelo Congresso, no governo do presidente Michel Temer, para viabilizar essa ferrovia chegar ao porto. Pois, argumentando ameaças ao meio ambiente, o ministro do Supremo suspendeu a construção da ferrovia, porque suspendeu a incorporação desse trecho para a passagem da ferrovia. Você acha que o ministro foi lá para ver, ouvir os interessados na infraestrutura, numa ferrovia importantíssima para a agricultura do Brasil? Não, eu acho que o chefe do Poder Executivo, de forma respeitosa, deveria fazer um debate com os ministros do Supremo, colocando o interesse nacional no centro desse debate. Não vai para lá para defender causas em que ele esteja em julgamento. Não vai fazer advocacia própria, ele vai discutir o país. Eu acho que esse debate, mas o debate precisa ter qualificação. O debate não pode ser feito por alguém que ameaça fechar o Supremo, pior. Isso não tem condições. Certo. Não tem condições. Tem condições por alguém que tenha autoridade para fazer o debate, para cobrar do Supremo responsabilidade em relação ao país, mas que faça isso com respeito. Tá certo? Que cobre o interesse nacional do Supremo. Eu acho que o presidente da República tem todo o direito de fazer isso. E o Supremo, em contrapartida, também tem direito de cobrar a responsabilidade do presidente da República, desde que seja o interesse nacional que esteja em jogo, e não uma causa em que eu, pessoalmente, esteja sendo julgado. Eu acho que esse debate pode antecipar a solução, na minha opinião, definitiva e derradeira, que é uma Assembleia Nacional Constituinte para repactuar aquilo que a Constituição hoje já tem mais emenda do que aquilo que era a Constituição original. As emendas que foram, por quê? Porque criou-se um mecanismo onde é mais fácil você aprovar uma emenda do que aprovar uma lei. Porque a lei você pode pedir vista, a lei você pode engavetar, emenda à Constituição não, tá certo? O processo é uma via rápida, são 40 sessões, depois das 40 sessões, vota o parecer e vai à votação, em 2 turnos, na Câmara e no Senado. O projeto de lei fica ali engavetado durante anos. Por essa razão, todo mundo, até a legalização da vaquejada, teve uma emenda constitucional. Por quê? Porque o Supremo Tribunal Federal achou de se meter em festa de vaquejada. O Supremo Tribunal Federal resolveu, numa decisão de 11 ministros, dizer que a vaquejada do Ceará era ilegal. Imagine se ele tem cabimento, se o Supremo Tribunal Federal sabe lá o que é vaquejada, tá certo? A não ser que tenham lido, espero que tenham lido o livro do Euclides da Cunha, Os Sertões, onde ele descreve, sim, as vaquejadas.
Bom, seria o mínimo de ler Euclides da Cunha para pelo menos tentar entender os grandes sertões brasileiros, né? Esse sertão do Exatamente. país. Ministro, só uma última pergunta, rapidamente. O senhor acha que nós teremos alguma possibilidade de consenso, levando-se em conta que o Supremo já deu mostras claras, e o senhor já falou sobre isso, de que ele intervém em decisões do Congresso, e não necessariamente são legais, intervém em decisões do Poder Executivo, e não necessariamente são legais, gostou desse protagonismo político, e isso não me parece institucional. Quem tem que tomar a iniciativa para, digamos, abaixar a tensão e começar a discutir temas de interesse nacional, sendo que cada poder vai respeitar as disposições do outro? A principal autoridade do país, o principal líder do país, não é apenas o líder administrativo, o burocrata que toma conta da máquina administrativa. O presidente da República tem que ser o líder político, o líder espiritual da nação, principalmente nos momentos de dificuldade, nos momentos de grandes desafios. O presidente da República tem que ser o fator de unidade do país, tem que ser o ponto de encontro dos brasileiros. Não pode ser a força centrífuga do país. Ele não pode ser o fator da fragmentação, da divisão, da instabilidade. Não pode. Ele tem que ser o fator da união do país. O país tem que dizer: olha, estamos em dificuldade, coisas muito difíceis estão acontecendo com o nosso país, mas o presidente, ele é um fator de unidade, é um fator de moderação. O presidente pode, ele, ter entre os brasileiros ter desafetos. As pessoas podem ser se considerarem desafetos do presidente da República. Ele não pode se considerar desafeto de ninguém, ele tem que ser o presidente de todos, tem que partir desse pressuposto. Eu acho que isso, no momento, é uma coisa muito, muito difícil, né? Porque quando você espera que o presidente recorra a uma linguagem, a um comportamento de líder nacional, de líder de todos, surge os pronunciamentos em porta de palácio, né, as arengas, né, contra a imprensa, e isso, contra os outros poderes, isso gera um fator de instabilidade. Ou seja, nós temos atualmente a predominância das forças centrífugas em relação às forças centrípetas, ou seja, o que junta hoje é mais frágil do que aquilo que espalha, do que aquilo que fragmenta, do que aquilo que separa. Eu acho que o Brasil vai encontrar um caminho, um momento. Eu acho que isso é passageiro, porque as pessoas também estão cansadas, as pessoas do povo, os empreendedores. Vai restar uma bolha disposta a manter essa polarização do ante isso ou ante aquilo. Mas acho que essa bolha tende a perder energia, a perder força e a não ser o fator determinante no futuro do país. Essa é a minha impressão. Ministro Aldo Rebelo, muitíssimo obrigado pela gentileza da entrevista, por se unir a nós aqui em discutir o Brasil. Uma vez mais, obrigado. Obrigado a você, Adalberto Piotto. Um abraço aos nossos internautas e até breve, meu amigo. Muito obrigado.